When I ask Blab a question, Quickdraw, the needle of this lie detector will insinuate true or false. Okay. Blab, what was the most crooks you ever caught single-handed? The most was 50. Nope, I just told a fib. Viva Hazel, olho. Viva Hazel, fale Hazel. Está recebendo bem? Você está se referindo ao meu salário? Está 2 meses atrasado, furão. Vou anotar isso. E Hazel, você está relaxando o seu vocabulário. Meu nome é Olho Vivo, não Furão. Preciso de você, Olho Vivo, porque meu editor acredita em algo que eu penso que é um mito. E você quer que eu descubra quem está certo, correto? Correto. Veja só, ele acredita que o abominável Homem das Neves existe realmente. Ele quer fotos que provem isso. Se você puder encontrar essas fotos, elas valerão $5,000. Comece a contar o dinheiro e diga-me onde vive esse abominável Homem das Neves, hã? Eu digo que ele não existe. Mas meu chefe quer me fazer acreditar que ele vive nas grandes montanhas do Himalaia. Apronte sua cana. Ele deve estar escondido por aqui. Ugly. Que dia se for? Ui, que fotografia que vai sair, Olho Vivo. Eu sei que sou fotogênico, Farofino, mas vamos poupar o filme para o abominável Homem das Neves. Ei, de repente comecei a sentir uma sensação de naufrágio. Está excelente, Olho Vivo. Pare aí. Eu estou ficando mais baixo ou você está ficando mais alto? Nada disso, Olho Vivo. Você está sendo empurrado para dentro da neve pelo abominável Homem das Neves. E por que ele me avisou antes? Não posso ver você, Olho Vivo. Vou fixar as lentes. Posso vê-lo muito bem, Olho Vivo, mas você quer fazer o favor de se afastar? Você está na frente. Minha querida mamãe sempre dizia para eu não me envolver com gente de cérebro embaraçado. Se essa foto não é forjada, eu comerei o seu chapéu. Continuo dizendo que o abominável Homem das Neves não existe. Ugly, Ugly. Senhor Ugly, puxa, que prazer em revê-lo. Como vai a senhora Ugly e todos os pequenos Uglys? Ugly, Ugly, Ugly. É, quando eu tiver terminado, pague meus 5,000 pacotes pelo trabalho. Eu espero que o senhor editor tenha um estômago de avestruz.